Atenção, galerinha do segundo ano, preparados e preparadas para a prova do SSA. Lembre-se, você não fará a prova, você gabaritará. Com relação à prova do segundo ano, a gente tem uma prova dividida. Geralmente você tem umas 3, 4 questões de cálculo e o resto de questões teóricas. Resolva logo as questões teóricas para em seguida ir para as questões de cálculo. Sempre há a presença de uma questãozinha envolvendo gases, que é um assunto lá do primeiro ano, podendo ser, por exemplo, a cinética gasosa ou a equação de Clapeyron, por você nunca rezei tanto. Lei das pressões parciais de Dalton, pressão parcial de um gás é a pressão total multiplicada pela fração molar do gás na mistura. Em geral, você vai ter uma distribuição uniforme dos demais assuntos da termoquímica, o equilíbrio químico, a cinética química. Atente para o seguinte, a prova do SSA, ela tende a ser uma prova contextualizada, mas eles falham muito na contextualização. Então vá para a prova com a mente bem aberta, pensando nas infinitas possibilidades do link entre a química, a ciência, a tecnologia, a sociedade e o meio ambiente. Questões gráficas geralmente são questões onde o gráfico não é preciso, então você tem que tentar entrar na cabeça do elaborador da questão e pensar como ele está pensando, tá certo? No mais, uma prova suave, ela não exige um grau de dificuldade elevadíssimo, não, mas ela exige uma expertise sua para perceber que você está fazendo uma prova mal elaborada, tá certo? No mais, meus amigos, boa prova, força, vai com tudo, você está bem preparado e não esqueça, você é show!